A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Na tarde desse sábado, a RS-717 anda bastante movimentada devido, claro, ao Carnaval Tapense. Nesse momento, passam muitos veículos aqui na RS-717 em direção, claro, ao nosso litoral tapense ainda.